bestskins.com.br, o melhor site para você comprar e vender as suas skins de CSGO. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Rapaziada, sejam bem-vindos a Mirage Plus. Um novo conceito de mapa, na minha opinião, espetacular, mas que a comunidade teria que se adaptar e muito. Muito mesmo. Antes, rapidinho, se você gostou dessa faca que eu estou usando, que é uma Butterfly Gamma Doppler, e se você tem o sonho de ter uma dessa ou uma parecida, é importante que você assista o vídeo até o final, porque lá eu tenho um recado importante. Durante todo o vídeo eu vou utilizar essa faca, ela é espetacular. No final falamos sobre Mirage Plus. Que mapa é esse, rapaziada? Mirage Plus nada mais é do que um mapa que, além de tirar toda a limitação da Mirage, abre diversas novas possibilidades. Então assim, quando falamos de tirar a limitação, nada mais é do que algumas posições que na Mirage comum são inacessíveis, e aqui conseguimos acessar. Então a gente consegue subir nessa região aqui, por exemplo, e a partir dessa movimentação várias outras portas se abrem, como essa daqui. Olha onde eu estou, naquela varandinha da base TR. Mano, olha que bizarro. Se eu sigo por aqui, eu tenho acesso a todo aquele apartamento. Aqui eu tenho acesso ao meio. Vindo pra cá, dá pra fazer uma movimentação que não é... Ah, não. Até que é simples, vai. E aí eu consigo acessar essa região aqui. Tenho visão de todo mundo site A. Aqui, eu consigo ir para o palácio. E olha onde eu estou do palácio. Aquele andar de cima. Mano, que bizarro, cara. Mas, Dog, como que você chegou no apartamento? Bem, olha esse espaço colocado aqui na região do meio. Atrás da carroça. Bem, essa parte eu não consigo passar, não tem como quebrar, abrir, nada, mas virando aqui à esquerda e abrindo essa porta, voltamos para o apartamento. Deixa eu descer aqui. Esse portãozinho foi aberto, dá para você pegar um pezinho aqui e ter acesso a essa região, mas a parte mais bacana e interessante para o TR começa aqui. Antes do caminho de rato, você consegue subir essa escada. Mano, presta atenção nisso. Olha o número de possibilidades e lugares. É bizarro, mano. É bizarro. Indo pra B, por exemplo, eu tenho esse caminho. Eu subo todas essas escadas e, ó, tenho acesso ao Bomb B. Aí eu posso fazer esse parkour, subir aqui. Posso batalhar contra os TRs no meio. Como também eu posso fazer essa movimentação. No caso, ruxar rato. Mas entrar aqui nessa loja de tapete árabe, seguir reto e olha onde estou. Meio, mano. Isso daqui pra pegar os TRs desprevenidos é sensacional. Tira a cara aqui do meio, tira a cara do meio. É caverna. Os caras não viram de onde eu vim, mano. Enfim, rapaziada, esse é o mapa. Não é fácil jogar, porque ele abre muitas novas opções. Você tem que se preocupar com pelo menos 100 posições a mais, que normalmente você não precisaria se preocupar na Mirage comum. Sou muito a favor e ainda acredito que esse mapa entrará no CSGO de maneira oficial, mas não como a primeira opção. Então não viria para o competitivo. Viria, por exemplo, para o modo casual à parte. Algo literalmente for fun, não ranqueado, ó. A guarita aqui aberta, enfim. Mas a comunidade precisa de um tempo para se adaptar a isso. Porque vocês vão ver agora no competitivo que jogar um 5 versus 5, padrão, como no MM da Valve, nesse mapa, é difícil. É totalmente diferente. Antes, rapidinho, todo mundo me pergunta, pô, por que o seu sonho é ter 1 milhão de inscritos? Pra quem não tá ligado, com 1 milhão de inscritos eu ganhei essa plaquinha aqui, ó. Essa plaquinha é meu sonho, tá ligado? É tipo um troféu, uma premiação por todo o meu trabalho que eu faço aqui no YouTube. Então, se você puder, se inscreva no canal, dá um clique. É só um clique. Esse clique pra mim faz toda a diferença. Vamos parar de rolar, né? Vamos pro comp. Vamos lá, rapaziada, começou. Vamos ver essa parada aqui, mano. Eu confesso que eu tô um pouco de medo, mano. Tô um pouco tanto quanto receoso. Eu já vou subir aqui, ó. Fazer uma movimentação. Mano, que interessante. Meio dia por enquanto. Tem B? Agora B. Beleza. Tem A também. Pode A que eu tô bem aqui, mano. Tem que comunicar bem. Em cima no coisa. Peguei o da A. Tô mirando pra lá, se eu... B. Acho que tem que... Oh, está... Tem B, tem B. Você botou B já? Aham. Putz. E eu pirmei agora com B. Puxa. Costa, meio, liga. Tem aqui. Na smoke.
Relaxa, relaxa, relaxa. Vamos aqui comigo, relaxa, tira a cara. Ele pode voltar. Mano, onde foi esse cara, velho? Nossa. Nossa. Pô, vai ter subindo aqui o Almeidão em cima. Nada meio de cara. Tem caverna. Calas, calas, calas. Tá, tira a cara. Calas é minha. Tem um cara. Tem a palácio miado. Pega a costa também, tem cachorro. Ah, calma aí, mano. Calma aí, tira a foto, nego. Tira a foto aqui, mano. Faz a pose aí, nego. Ih, Tô saindo. Parado, assim. Posso atacar. Mano, ainda pinei pra caramba, velho. Vou atacar, velho. Boa, boa, boa. Vou te mocar embaixo, Roxo. Ué. Vou pegar uma poçãozinha diferente aqui. Tem mais gente aqui em cima. Tem um em cima da caverna. Boa. Nossa, mano, aqui essa poção da B não é legal, muito aberta. Eita! Tira a cara. Tira a cara aqui do meio, tira a cara meio. É caverna. Os caras não viram de onde eu vim, né? Caraca, tá em cima mesmo, mano. Boa. Tem pra A, tem pra A. Ixi. Putz, o cara tá marcando lá no palácio, mano. Verde, verde, maroto. Caralho, ele se matou. O cara da B tá, mano, com muito dano, confia. Ixi, aí é osso. Tem espada da caverna, não. Se quatro cagaram, tem um lá. Nossa senhora. Tem um embaixo. Aqui embaixo, embaixo. Mas eles falam que é pra subir. Pode ter. Ai, caramba. Vou pegar a bomba. Na caverna dá. Pode ter palácio. É um só. Ele guardou no último round. Dá um pé aqui, ó. Aqui. É na escada aí. Isso. Pode ir lá. Vem no chão. Pode puxar B, guys. Tô vendo pelo caminho secreto. Planta pra ele. Tô ainda. Encosta na caixa e planta pra ele. Não. Pro outro lado, Bert. Aí, verde. Errou. Planta, verde. Tinha forte, né, galera? E costa. Se os caras conseguirem achar as posições secretas pra jogar de CT, mano, isso vai ferrar. Não sei lá onde pode ter. Vamos na calma, rapaziada. Boa. Tem um cara no topo aqui. Boa, não. Vamos perder vantagem agora. Boa. Vamos B. Deve ser B. Vem B, guys. Putz, peguei um pulo errado aqui. Galera, B tá aqui, mano. Onde vocês estão, gente? Cadê C4? C4 tava a base, mano. Putz. Opa! Peguei um aqui. Tem um caminho aqui no centro de fogo. Planta pro L. Boa. Boa. Eu entendi ao contrário. Tá ligado? Aquela tal da... Opa, calma. Vai tapete, mano. Planta pro ele. Esse pixel dele é muito bom, mano. Boa. Tô com C4. Até um em cima, o... Puta, eu tô com a C4. Na esquerda. Leva a C4. Calma. Nossa, ele não é melhor, não, pai. Caiu aqui, tem alguém aqui. Calmou. Aí em cima também, com o dog. Ó, calma, tira a cara. Vai tomar a facola. Ia subir em cima. Vai ter um chá dele.
Deixa eu ver isso. Boa. Tá bem. Tô indo. Papai. Em cima da caverna. Boa. Tem palácio. Calma aí, banguei. Só planta. Caverna. Pode plantar que eu tô cravado. Não sei. Boa. Fazer uma jogada diferenciada aqui, rapaziada. Tira a cara, que eu fiz o que eu queria. Flash esse. Tira a cara, galera, confia, que eu fiz o que eu precisava. Confia, galera. Ajuda eu, mano. Peraí, cabeça. Pode. Boa. Já foi. Ah, é nosso. Ué, também jogou. Tira a cara. Plante efetuado, galera. O bicho não tá nem vendo. Confia! Era isso que eu queria testar e deu super certo, ó. Aprovado. Sinal o perfil da rapaziada. Mano, muito louco o mapa, tá ligado? Outra proposta. Algo totalmente diferente do que estamos acostumados. Óbvio, por ser uma novidade, ninguém ainda tem tática, estratégia. Não, nada disso. Acaba ficando muito for fun. Mas, se existisse esse modo de jogo, por exemplo, de maneira oficial, as pessoas estudariam mais estratégias. Enfim, as opções são muitas. Para quem ficou até o final, por conta da faquinha, né, da Butterfly Gamma Doppler, bem, ela não é minha, nem de nenhum de vocês. Ela já foi sorteada e eu só ainda não enviei pro vencedor do sorteio, porque o trade da faca só libera no dia 14 de outubro. Mas, quero contar uma coisa pra vocês e mostrar uma coisa. Que esse mês eu não estarei sorteando nenhuma Butterfly Gamma Doppler, mas estarei sorteando 5 facas para 5 pessoas diferentes que utilizarem o cupom PLENO, de PLENO 2022. Segundo, quero mostrar para vocês como que eu consegui essa Butterfly, que foi realmente, tipo, muito louco. Rapaziada, preciso fazer o sorteio. Eu já tô com a Medusa, já estou com a Baneta Lore, né, mais de uma semana, mas não peguei a Butterfly Gamma Doppler ainda. E eu vi que tem uma dando mole aqui no CSGO.net, né, mas tem $800. Eu poderia até tentar de primeira, pô, mas aí é 31% de chance, 31,99%, mas, mano, perdeu, né? Eu vou fazer o quê? Eu vou abrir umas caixas pra tentar subir ali meu patrimônio, né, de 800 pra pelo menos 1000, e aí a nossa caminhada pra Butterfly fica um pouco mais fácil. Eu vou começar abrindo aqui uma Fire and Ice, $133. Tudo bem, não tem problema, eu vou abrir mais uma, no máximo 3. Aí é sacanagem, né? Mas vamos lá. Última chance. Meu Deus. Não é possível, gente. Mas tudo bem, né? Fazer o quê? Vamos mudar aqui. Vamos na Lazy Tiger. Sério, mas é óbvio que eu vou ganhar a bengala do tigre. Mas não é possível, mano. Meu Deus do céu. Mais uma. Putz, agora eu preciso de um super drop. E o super drop veio, rapaziada. Confia. Vamos manter a calma. Aí, ó. Fui gastando meu azar e agora olha onde eu cheguei. Vou fazer um contrato de troca pra meter o louco aqui. $32. Veio no máximo 129. Veio 38. Tá. Pra gastar mais ainda o meu azar, vou fazer um upgrade de 5%. Óbvio que a probabilidade é muito pequena. E não deu bom, né? Mas eu já previa. Então não tem problema nenhum. Hyper Knife. Só vou abrir caixa cara. Não foi tão ruim. A USP seria bem pior. Mas ainda assim não foi legal. Eu tenho $145. Mano, vamos abrir mais uma Fire and Ice. Não é possível que ela só vai me ferrar hoje. Alguma coisa boa tem que vir. Não é possível. Ai, ficou do ladinho, mano. Ó, no geral, eu tenho 870. Eu não consegui dar aquele upgrade, né, no patrimônio que eu queria. Já tá valendo a pena. Né, visto que para ter 800, eu não preciso depositar 800. Né, de cupom pleno aqui do Toguro. $572 já viram 800 por conta do cupom. Então, teoricamente, já estamos no profit. Porém,
Eu tenho um objetivo aqui, né? Vou gastar o meu azar com essa M4A4 Hellfire. E agora vai começar a brincadeira, mano. É agora que o jogo começa, 24,8% de chance. Beleza, gastamos o azar. Eu posso tentar, mas não seria tão fácil e direto. Acho que eu vou parcelar em duas, ou seja, vou primeiro. Nossa, bugou. Eu mudei pra Glock Fade. Aí. Vou primeiro pegar a Glock. Nice. Baita upgrade, por sinal. Perfeito. E agora aumentamos muito aqui a possibilidade, a porcentagem, a probabilidade. Antes de tentar a Butterfly Gamma, eu acho que eu vou fazer mais um upgrade. Vou tentar essa luvinha aqui. Ou 55, mano. Não tem como dar errado. Beleza, safe. E agora, nosso caminho para Butterfly tá muito mais próximo. Vamos no estilo old. Confia, rapaziada. Conseguimos. É minha. Não, é de vocês, né? Mas ela vai ficar 7 dias no meu inventário, né? Então o vencedor vai ter que esperar 7 dias, ansiosamente. Até lá eu vou aproveitar muito essa faca, porque, mano, é Butterfly e é Gamma Doppler. Vamos ver a fase que vem. Nossa, já chegou rapidinho, hein? Ó, ui. Colocar volume aqui no jogo pra essa cena ser vista e ser bela. Float 0.02, mano. Maravilhosa, pai. Deixa eu equipar aqui. Ah, mano, vou jogar com ela. Muito linda, não tem como não. E se você gosta de Butterfly, ó, não se esqueça esse mês, cupom pleno do Toguro. Porque em pleno 2022, tem gente que ainda não sabe que, mano, o CSGO.net é o melhor site, o meu cupom é o melhor, porque eu faço os melhores sorteios. Então é pleno, cupom pleno. Se inscreva no canal, que eu tenho o sonho de bater 1 milhão de inscritos pra ganhar essa plaquinha aqui, ó. Muitas pessoas não sabem o motivo de eu pedir, né, a inscrição pra ganhar 1 milhão de inscritos. É essa placa, é meu sonho, é tipo um troféu. Então peço aí a inscrição de todo mundo e é isso, mano. Eu, Rian, vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou!